A paz do Senhor Jesus Cristo seja com todos os nossos amados irmãos que neste momento estão conectados com o Seminário Osana Internacional. Estamos aqui na Califórnia, desde a Califórnia, para vosso enlevo espiritual, trazendo uma palavra do Senhor Jesus sempre convosco, não por diversão, mas por seriedade, devido à grande expectação da volta do Senhor Jesus Cristo. Estamos trabalhando todos os dias como se fosse o último dia da nossa vida nessa terra, com um objetivo absurdo, absoluto, total. Como dizem aqui os americanos, absolutamente, com um completo coração, 100% espírito, 100% alma, 100% corpo, para servir ao Senhor como este escravo do Senhor Jesus que vos fala agora. Sou dele servo e sempre serei. Desde quando nasci, sirvo ao meu Deus. E eu creio que também você pode dizer a mesma coisa, um servo absoluto do Senhor Jesus. Glorificado seja o nome do Senhor Jesus pela vida de cada um de vocês, pelo carinho, pelo amor. Quero ver algumas pessoas que estão aqui e entrar diretamente à aula, saudá-los. Antes de entrarmos na aula, eu queria que vocês aproveitassem. Algumas pessoas pediram, pastor, dá-me mais um prazo, mais uns dias aí, para nós, porque eu não vou fazer mais isso aqui tão cedo, né? Isso aqui foi um presente aniversário do dia 9, né? O livro Dunamilogia, o estudo dos milagres de Deus de Gênesis Apocalipse, né? Da Episcopologia, o estudo da salvação, esses estudos que vocês estão tendo aí hoje. Você já leu hoje, ontem, ontem especialmente ontem, anteontem, as mensagens matinais que estão sendo colocadas aí. Pelo interesse de vocês, eu vou colocando. Mas se eu perceber que não tem interesse, para que eu vou colocar? Porque nós temos que muitas vezes dormir bem tarde da noite para poder produzir esse trabalho. E soterologia, né? O estudo da salvação, episcopologia, o estudo dos ministérios, cavalos de fogo. Graças a Deus, muitas pessoas pediram este livro devido à última aula que eu dei sobre o céu. Realmente, irmãos, se vocês precisam conhecer a respeito mais sobre o céu. Em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Também, entre o repúdio e o divórcio, esta é a visão bíblica do Novo e do Antigo Testamento a respeito do repúdio, que muitas pessoas estão batendo no divórcio, esquecendo o principal, que é o repúdio. As pessoas estão casadas há 25 anos, batem no peito, estou casado há 25 anos. Mas 29, 23, 24 anos, perdão, 24 anos estão no repúdio.
outros que dizem 30, mas 29 estão no repúdio. Repúdio, rejeição, um montão de coisas que a pessoa, de desculpas, justificativas para não estar presente com a pessoa, nem cumprir os seus deveres. Isso é repúdio, e Deus odeia o repúdio. Malaquias capítulo 2, versículo 16 ao 18, eu odeio o repúdio, e as pessoas confundem repúdio com divórcio. Você precisa ler esse livro. Esse livro tem salvado a vida de milhares, posso dizer, milhares de pessoas que têm escrito para mim. Este livro aqui é sobre as tribulações que passam os adolescentes, meus irmãos. Às vezes você tem seu filho ali parado aí no quarto, 16, 10, 15 horas, não sai, só sai para comer, não senta mais na mesa com você. Você precisa ler este livro para poder lidar com ele. Crentes piratas. Você precisa mesmo. A maioria dos nossos jovens evangélicos estão viciados em jogos, na internet. Como triunfar sobre eles? Você precisa ter esse livro. No Gólgota, 5 minutos para as 3 da tarde. O que Jesus fez na hora da sua morte? Como foi? Como funcionou este mover do Senhor Jesus na cruz do Calvário? Que pouco sabemos, que pouco se prega. Você precisa ler este livro para entender a obra de Jesus na cruz. E com eles todos vai acompanhando a Bíblia, a Santa Bíblia Bereana, com mais de 600 ilustrações, tanto da teologia sistemática, do livro de Salmos, da escatologia e do livro de Apocalipse. Fora as concordâncias que estão aqui, fora os apoios associados aos desenhos que temos aqui. Também temos um curso completo para você ministrar aos novos conversos, nas 77 perguntas que ele precisa logo que ele recebe o Senhor Jesus como Salvador. Todo esse pacote. Já vamos tirá-lo do ar por causa do curso que nós vamos dar. Nós já vamos tirá-lo do ar. É uma promoção. Essa promoção está à sua disposição, meu irmão. Amém? E também tenho que falar a respeito também do seminário. Seminário, nós vamos abrir um grupo no Face e vamos dar o curso de Apocalipse de especialização que nós dávamos na capela do Seminário Osana em São Paulo. Nós vamos dar agora aqui, né? E nós vamos abrir um grupo no Face para todos os que se inscreverem. Este curso será pago. Eu dei o último curso, que foi o ano sabático, 34 aulas. Foi muito duro, difícil para mim dar este curso, mas eu dei esse curso, 34 aulas, um dos maiores cursos que eu já dei. Está disponível gratuitamente no YouTube e também no aplicativo. Foi dado grátis. Este curso, se eu fosse dar, seria o mesmo preço da especialização, mas eu dei o curso grátis e tenho dado aulas grátis para vocês. Então agora é hora de vocês me abençoarem, abençoar o nosso ministério, abençoar o Seminário Osana. Então nós vamos fazer pela metade do preço que era o curso de especialização na capela ou nas cidades de Campos do Jordão, que nós demos, São José dos Campos, enfim. Você pode entrar em meujesus.com.br/apocalipse. meujesus.com.br/apocalipse e fazer sua inscrição. Nós vamos tirar o seu nome dali, vamos jogar para dentro de um grupo fechado no Facebook e nós vamos então ministrar o curso a partir do dia 26 ao 30. Só com um detalhe que eu preciso deixar vocês com esse detalhe. No dia 26, domingo, será aberto para todos, domingo, pela manhã. Será aberto a todos os nossos irmãos. Mas segunda, terça, até o último dia 30, será só para os que realmente fizeram a inscrição. Então, vocês vão ter apenas uma avant-première no domingo de como o curso vai ser uma bênção. E você vai se decidir, por último, né, o valor que você vai pagar para poder fazer o curso neste grupo. Amém? Tendo dado estes anúncios, faça parte do grupo do Projeto 99. Os alunos do Projeto 99, os membros do Projeto 99, vão pagar só a metade do valor, que é muito pouco mesmo. Só porque tenho o privilégio de fazer parte do grupo 99. Eles vão ter muitas outras bênçãos que eu vou oferecer para eles. Quando as Bíblias, agora a Bible Cronos e a Bíblia Ômega impressas, que vão sair agora, também quem faz parte do grupo 99 vai ter também um preço especial para si.
Deus abençoe. Vamos então ao texto da palavra, saudando a todos vocês, saudando a todos vocês que estão presentes, meus amigos, todos que estão presentes aqui. Não vou poder saudar o nome de vocês, porque eu tive que fazer esse anúncio para vocês, tomou um pouco do nosso tempo. Vamos então à palavra. Aí você tem, um momentinho só que eu vou pegar aqui. Aí você pode baixar, aí nessa mesma página, você pode baixar este desenho. Você pode baixar este desenho aí. Este desenho, nele que nós vamos ministrar. Amém? Nesse desenho, ok? Então, que Deus possa abençoar vocês, que vocês possam... Vamos lá, todo mundo, né? Sintam-se todos saudados, vocês sabem que sempre saúdo vocês, mas vamos direto à palavra agora. Amém? Vocês podem baixar este... Aqui, ó. Baixem, imprimam e sigam comigo aí. Tudo isso é grátis, não custa nada para você. Amém? Então vamos lá. Pai Celestial, abençoa esta classe, abençoa este momento sagrado de ensino da palavra. Obrigado, Senhor, pelo teu grande amor por nós, de nos salvar do poder do pecado. Obrigado, Senhor, porque o Senhor tem nos dado a blindagem da armadura de Deus. O Senhor também tem nos dado tantas armas poderosas em Deus para a destruição de fortalezas. E é com este poder do nome do Senhor Jesus Cristo que nós declaramos agora: toda obra do mal está repreendida, todo espírito das trevas, toda obra do inimigo, saia agora, em nome de Jesus, e não volte mais. E os anjos de Deus que estão conosco, atem, prendam em cadeias todos os demônios que estão trabalhando na área dos espíritos de enfermidades, nas obras malignas, todos eles sejam repreendidos em nome de Jesus. Amém. Amém. O texto principal que nós vamos ler está em Deuteronômio, capítulo 33, versículo 1 até o versículo 5. Abra a sua Bíblia aí. Capítulo 33 de Deuteronômio. E que esse texto aqui é importante, que esta é a bênção com que Moisés, homem de Deus, abençoou os filhos de Israel antes da sua morte. E no verso 2, ele fala da gloriosa chegada de Deus, pois Deus sempre chega gloriosamente. Esse texto é repetido no Salmos 19, do versículo 9 a 13, e no Salmo 68, do verso 17. Então, a chegada gloriosa de Deus. Antes que eu entre na palavra, deixa eu explicar para vocês mais ou menos aqui que nós vamos falar. Preste atenção aqui. Que é o Monte Sinai. Aqui estava o povo nas suas tendas. Aqui estava o povo nas suas tendas. Cada um na sua tenda. Né? O povo todo nas suas tendas. Cada um na sua tenda. Certo? Cada um na sua tenda. Okay. Então, Deus falou assim para Moisés. Preste muita atenção. Isso aqui é super importante. Importantíssimo para quem estuda a palavra. Então o Senhor falou para Moisés: vou descer aqui, os meus anjos, com 10 milhares de anjos em rodas, 10 milhares de anjos em rodas, 10 milhares de anjos, vinham trazendo algo resplandecente, que era a lei. E ele marcou um encontro aqui, e dividiu isso aqui em primeiro, segundo e terceiro dia. Primeiro, então o povo teria que subir um dia, segundo dia, e no terceiro dia, na passagem, na presença do Senhor, cada pessoa seria marcada no seu coração com a lei master. A lei master. Ela seria marcada no seu coração. Então Deus tiraria do espírito, onde estava no espírito humano, cada pessoa que nasce com essa lei no seu coração. Mas o pecado, o que o pecado fez? O pecado interrompeu isso. E as pessoas não ouvem mais a voz do seu espírito por causa do pecado. Desde Adão até os dias de hoje, elas precisam de uma intervenção de Deus para que essa lei que está gravada no seu coração se manifeste. Então Deus queria fazer uma coisa: eu não quero marcar no coração deles, eu quero tirar da parte espiritual, eu quero colocar na parte física, eu quero marcar na mente deles, no coração deles, esta lei. Eu quero
tudo isso, esse propósito, junto com tudo que eu tenho pensado, eu quero marcar. Então, o que nós vamos fazer? Vamos mandar os 10 milhares de anjos para que eles possam fazer essa viagem levando a lei master. Então, você tem três coisas aqui. Número um, você tem a lei master. Vamos colocar aqui a lei master, ela resplandecente, que era para colocar no coração do povo quando o povo tivesse chegado no terceiro dia e tivesse o privilégio de receber a lei. Mas o que aconteceu? Eles temeram, porque eles ouviram o som de buzinas angelicais. O monte tremeu, a terra tremeu, houve um terremoto e houve trovões, raios, trovões. Então o que aconteceu? Eles temeram subir no monte. Então o que eles fizeram? Eles disseram: Moisés, subas tu, recebe lá a lei, tu subas lá, subas tu e nós ficaremos aqui. Depois o Senhor nos fala o que é que ele realmente falou para você. Olha só que coisa tremenda. Tudo isso estou só resumindo, porque para não entrarmos, ficarmos ali, que eu tenho um objetivo, ok? Muito bem. Aí, esse versículo do capítulo 33, verso 2, meus irmãos, esse versículo do capítulo 33, verso 2, está ligado a essa parte dos anjos. Capítulo 33, verso 2. O Senhor Jeová veio do Sinai e resplandeceu diante deles no horizonte de Seir. Resplandeceu a sua voz desde o Monte Paran, e com ele estavam dezenas de milhares de santos. À sua direita havia uma lei flamejante que seria dada para eles. Vou ler mais uma vez, que vocês entendam essa parte, esse versículo. O Senhor Jeová veio do Sinai, resplandeceu diante deles no horizonte de Seir, resplandeceu a sua luz desde o Monte Paran, resplandeceu a sua luz desde o Monte Paran, e com ele estavam dezenas de milhares de anjos. E à sua direita havia uma lei flamejante para ele. Você pode observar que aí já era um símbolo, já era uma figura do Senhor Jesus. À sua direita, a palavra, o verbo estava à sua direita. Veja só que coisa tremenda esse versículo. Agora, como entender esse texto? Vou ter que apagar esse desenho para vocês entenderem o texto, porque todo mundo que lê esse texto, geralmente 90% das pessoas, eu não quero até arriscar, muito mais do que isso, né? As pessoas... Vamos fazer o desenho aqui. Fazendo o desenho para você entender. Aqui o mar vermelho, um pedaço do mar vermelho, outro pedaço. Aqui o Egito, aqui o povo passou por aqui, aqui é o Sinai. Depois ele vem, olha só, ele vem fazendo isso aqui. Aqui nós temos o quê? Aqui nós temos o mar da Galileia, nós temos o mar. Eles tentaram entrar por aqui, não puderam. Deus os mandou por aqui, por trás de Edom e por trás de Moab, para entrar aqui em Jericó. Presta atenção, aqui está, olha o texto, algumas palavras que você tem aí. O Sinai, aqui está o Sinai está ali embaixo. Depois ele diz assim: o Senhor Jeová veio do Sinai, resplandeceu no horizonte de Seir. Seir é aqui, ó. Onde fica Edom, né? A terra posterior de Esaú, Seir. Depois ele coloca aqui Padã fica aqui, ó, Padã, pegou? Se você não estudar, você nunca vai aprender, não aprendendo vai falar besteira, falar bobagem. Então esse texto aqui, meus irmãos, para todos vocês que estão aí, Marta Duarte, Eduardo, Silvan Rangel, Marta Duarte, Cleusa, Maria Edneia, André Borges, né, Alexandre Lenin, todos vocês que estão aí agora, nesse momento, paradinhos aí, guarde isso aí, presta atenção. Vamos chegar aqui no texto. Vamos chegar aqui, não desespere não. Calma aí, presta atenção. Aí, ele está dizendo que a visão de Moisés em Deuteronômio, capítulo 33, verso 2, é Deus voltando, ó. Deus voltando com seus 10 milhares de anjos e indo embora. Então você pode observar que Deus está voltando. Ele não está, presta atenção, ele não voltando,
Ele não está indo. Por quê? Aí, por quê que ele está voltando? Porque ele está voltando decepcionado. Ele está voltando decepcionado porque o povo não quis receber a lei master no seu coração. Não quis receber a lei master no seu coração. Ele disse, sobe tu lá, vai lá você. Então Moisés foi o único que recebeu no seu coração a lei master de Deus ali no monte. Que coisa muito, muito importante essa parte aqui. Johnielson, Daniel, todos vocês estão aí, Maria Auxiliadora, Lucimeire Mota, todos vocês estão aí, né? Felipe Pereira, Charlie Oliveira, Robson, Miqueias, Lindoval, Eliseu Pimenta, Eduardo, todos vocês aí, põe atenção nisso aqui. Voltando, lendo o texto outra vez, agora você vai entender, eu vou ler e vou apontar para o desenho aqui. Ó, o Senhor veio do Sinai, resplandeceu diante deles no horizonte Seir. Então já indo embora, ele resplandeceu, já em cima de Edom, aqui ó, resplandeceu. Aí diz o texto, resplandeceu a sua luz desde o Monte Paran, mais uma vez, indo embora, de um monte para lá. Estão vendo aqui? Primeiro ponto, segundo ponto, terceiro ponto e indo embora. Por que Deus está indo triste? Deus está indo triste por uma razão, que eles rejeitaram, veja só, eles rejeitaram. Então Moisés está mostrando aqui para eles, aí no desenho que você tem aí, você tem a lei master que veio e voltou com Deus. Veio e voltou, aí no seu desenho que você tem aí, ó. Aí você tem desenho. Coloquei para você, depois você não reclama que você não recebe, que você não entende, né? Então aí no desenho está escrito o quê? Está escrito o seguinte, trazida pelos anjos, Deuteronômio 33, 1 a 5, a ser impressa no coração do povo. O povo que com medo não quis subir. Êxodo capítulo 19, versículo 5 a 12. Êxodo capítulo 19, versículo 5 a 12. Diz o texto aí, 19, 5 a 12. Diz assim, agora se ouvides a minha voz, guardardes o meu pacto, vós sereis a minha propriedade peculiar entre todos os povos, porque minha é toda a terra. A minha pergunta é, por que Deus queria fazer isso com a nação de Israel? Deus queria fazer isso com a nação de Israel para que a nação de Israel fosse uma nação sacerdotal. Isso quer dizer o seguinte, fazer o desenho aqui, ó. Aqui o desenho aqui, ó. NS. Toda a nação fosse sacerdotal para todas as demais nações. Isto é, o que Levi passou a ser para as tribos, Deus queria que Israel fosse para todas as nações. Isso é, a tribo sacerdotal não foi uma bênção? Não foi a tribo sacerdotal do cerimonial e da representatividade sacerdotal para as demais tribos? Então, mas o propósito de Deus não era esse. Isso aí foi Deus diminuindo esse propósito, porque o povo não quis subir no monte para receber a palavra master no seu coração. Então, como ele não quis subir para receber a palavra master, Deus foi embora. Foi do Sinai, foi embora para o Seir, do Seir, do Paran, foi igual a glória no templo. A mesma coisa que aconteceu com o templo, só que a partida foi de Jerusalém, para as montanhas de Padã. Isso aí aconteceu nos dias do profeta Jeremias, e nos dias do profeta Jeremias ele pôde profetizar, e Ezequiel pôde declarar, né? Porque a diferença entre Jeremias e Ezequiel é que Jeremias estava ao vivo, carne e osso no templo, e Ezequiel estava lá no cativeiro de Babilônia, né? Junto aos rios Quebar, e Deus o trouxe em espírito. Então nós tínhamos dois profetas, um em espírito vendo a visão do mundo espiritual, e nós tínhamos um profeta fisicamente presente, preso às correntes ali ao templo. Então, essa é quando você lê os dois livros de Jeremias e Ezequiel, você vai entender isso rapidamente. Então o povo respondeu, diz o texto, Deus queria que eles fossem, versículo 6, vós sereis para mim um reino de sacerdote, uma nação santa, estas são as palavras que dirás aos filhos de Israel. Aí o verso
verso 7, Moisés desceu, chamou os anciãos de Israel, repetiu-lhes todas estas palavras, assim como o Senhor Jeová lhe havia dito. E todo o povo respondeu: nós faremos tudo quanto o Senhor Jeová tem dito. E Moisés transmitiu ao Senhor Jeová as palavras do povo. Muito bem, aí o verso 9 diz assim: então o Senhor Jeová disse a Moisés: eis que eu virei a ti no meio de uma densa nuvem. Virei, a vinda dele, ó. A vinda dele, ó. Ele veio de lá, da sua glória, baixou em Padã, desceu e veio. Aí está o verso 9. Eu virei a ti no meio de uma densa nuvem, para que o povo ouça quando eu falar contigo, para que também creiam em ti para sempre. Isso aqui é muito importante, que as pessoas creem no pregador, elas creem no ministro de Deus, quando elas veem Deus falar com eles, Deus falar através dele. Então o povo passa a crer neste homem, passa a crer nesta mulher, passa a crer neste canal. Aqui, olha só, olha só como Deus promete assim: eis que eu virei a ti no meio de uma densa nuvem para que o povo ouça quando eu falar contigo. E quando isso aconteça, eles creiam em ti para sempre. E Moisés transmitiu novamente a palavra do Senhor, as palavras ao povo, diz o texto. E disse mais o Senhor: vai ao povo e dizes que santifique hoje e amanhã e lave as suas vestimentas. E estejam preparados para o terceiro dia, porque no terceiro dia descerá o Senhor à vista de todo o povo sobre o monte Sinai. E tu marcarás ao povo um limite ao redor, advertindo: guardai-vos de subir ao monte ou de tocar no seu termo, porque aquele que tocar no seu termo, o termo do monte, morrerá. E nenhuma mão tocará nele, porque aquele que o fizer será apedrejado e aceteado, seja homem ou animal, não há de ficar com vida. Quando prolongasse o som do chofar, isso eram os anjos tocando, aí então poderão subir ao monte, os sacerdotes também tocando. Então se misturou as músicas da terra com a música do céu. Que coisa linda! Muito bem. E Moisés, verso 14: Moisés desceu do monte, santificou e lavaram as suas vestimentas. Então disse ao povo: está preparado para o terceiro dia. Não toqueis em mulher. E na manhã do terceiro dia houve trovões, relâmpagos e uma nuvem espessa, suja lá em cima. Cobriu o cume do monte e ouviu-se um potente som de chofar. E todo o povo estremeceu no acampamento, porque esse chofar era o chofar dos anjos. Muito bem. Aí o verso 17: então Moisés tirou o povo do acampamento para que fosse ao encontro de Deus. E se detiveram ao pé do monte. E todo o monte Sinai fumegava, porque o Senhor Jeová descera sobre o monte no meio do fogo, e subiu uma fumaça como a fumaça de um forno, que sacudia todo o monte grandemente. Estou lendo a versão de Nelson, da Bíblia. Estou lendo aqui, ó, a Bíblia Alfa. A Bíblia Alfa está aqui na minha mão. Você pode tê-la a hora que você quiser no meujesus.com.br, está à sua disposição. Verso 19 diz assim: e o sonido do sofá se intensificava grandemente à medida que Moisés falava, Deus respondia com voz trovejante. E o Senhor desceu sobre o cume do monte. E o Senhor Jeová chamou Moisés no cume do monte, e ele subiu. E o povo de Moisés, e o Senhor disse a Moisés: desce e adverse o povo, que não ultrapasse o limite, para ver o Senhor, porque perecerão muitos deles. E mesmo os sacerdotes que chegaram ao Senhor deverão santificar-se, para que o Senhor não os fira. Então disse Moisés: o povo não poderá subir ao monte, porque tu os advertistes. Eles tinham falado que eles não iam subir. E esse texto também, deixa eu ver aqui, vou mostrar para vocês aqui, quando o povo, capítulo 20, verso 18. Agora eu estou pulando do capítulo Êxodo 19, e agora eu estou para o capítulo 20, versículo 18, em diante, para que vocês vejam o que eu estou falando, o que a palavra ensina, diz o texto. Aí diz assim, muito bem: e todo o povo presenciou os trovões e os relâmpagos, o som do chofar e o monte fumegando. O povo, vendo isso, tremendo de medo, ficou longe. Aí no verso 19, disseram a Moisés: falas tu conosco e te ouviremos, mas não fale Deus conosco, para que não morramos. Então, isso foi o que aconteceu aí nesse momento. Isso foi o que aconteceu nesse momento. Então você tem aí o desenho, volte ao desenho aí que vocês têm aí. Veja aí o desenho que vocês têm aí. Veja aí: Daniel Andrade, Davi Rodrigues, Thiago Gonçalves, todos vocês estão aí.
Outra vez, lendo esse desenho que eu dei para vocês aí, está aí, né? Vocês baixaram o desenho. Então, a lei master. Mostrei aqui que Deus veio, juntei, para provar que Deuteronômio, capítulo 33, verso 2, é Deus voltando. Deus voltando. 33, 2. Triste por quê? Porque o povo não quis receber a tábua. Perdão, não quis receber a palavra master de Deus. Você não confunda isso, por favor. Que é importante que vocês notem que Deus tinha uma palavra master. Deus tinha uma palavra master. E deu a Moisés uma cópia. Aí no seu desenho você tem aí uma cópia resumida dada a Moisés. Tábuas escritas por Deus. 24:12. Você tem aí 24:12. Êxodo 24:12. Vou ler o texto para vocês verem. E disse o Senhor Jeová a Moisés: sobe até mim, até o monte onde eu estou, espera ali, e eu te darei as tábuas de pedra com a lei e os mandamentos. Então você não confunda essa com a master. Vou colocar aqui em forma de brilho, né? Aqui a master. A master voltou com Deus. Então Deus então teve que colocar apenas uma cópia. Uma cópia da master. As de pedras, né? A primeira cópia, porque tem a primeira e tem a segunda cópia. A segunda cópia, se eu colocar meio torto aqui, para vocês verem, né? Tem a primeira e tem a segunda cópia. Eu coloquei aqui, tá? Aí para vocês verem. Então nós temos três. Nós temos a master, que é espiritual. A master, Daniel Andrade. A master, Eduardo, pastor Eduardo Fogaça. A master, Deuteronômio 33, e Êxodo capítulo 19, 17 a 23, e Êxodo 20, 18 a 21, que eu estou lendo, que eles não quiseram receber. Então Deus foi embora e levou. Em Deuteronômio capítulo 33, verso 2, ele está indo do Sinai, resplandeceu em Seir, sumindo, resplandeceu em Padã. Número 3, está indo embora. Indo embora. Então ele ficou procurando durante todo o período da história do Antigo Testamento, ele ficou procurando quem era que seria capaz de receber esta palavra master no seu coração. Ele ficou procurando. E não encontrou ninguém, a não ser uma pessoa que mostrou isso no seu coração antes, que foi Abraão. Abraão, no capítulo, em Gênesis capítulo 26, vocês podem ver que a lei foi dada por Moisés, essa lei que Deus deu, e já tinha colocado gravada no coração de Abraão. E como é que você sabe disso? Capítulo 26, versículo 5 de Gênesis, capítulo 26, versículo 5, diz assim: porquanto Abraão obedeceu a minha voz, guardou os meus mandamentos, os meus preceitos, os meus estatutos e as minhas leis. Ora, nós estamos em Gênesis. A lei só foi dada lá em Êxodo, capítulo 19, em diante. Como que Abraão está recebendo a lei? Por quê? Porque ele teve um encontro com Deus. Ele recebeu a lei master no seu coração. Ele teve gravada essa lei no seu coração. Então eu posso mostrar para você que só pode ser uma experiência independente. Eu quero declarar essa bênção sobre a sua vida agora, aí onde você está, porque eu sei que você está recebendo no seu coração esta palavra no seu coração. O que você está recebendo? Estou recebendo, pastor Nelson, o entendimento que, independente do Sinai, independente de qualquer outro lugar, eu posso pedir a Deus para que ele traga agora o seu espírito e guarde a tua palavra no meu coração. Então, aqui Abraão foi o primeiro. E a outra pessoa que teve essa experiência foi Davi. Davi pegou a palavra master. Ele disse: eu guardo a tua palavra. Eu guardo a tua palavra. Eu guardo a tua palavra no meu coração para não pecar contra ti. Desculpa, que essa que é uma visão extraordinária, diferenciada, de um propósito extraordinário de Deus para o seu coração. Isso. Agora mesmo, onde você estiver, seja na sua casa, no seu trabalho, no trem, algum lugar onde você for, no metrô, algum lugar da terra,
ou em Londres, ou na Austrália, ou no México, ou no Brasil, ou na Venezuela, ou no Chile, ou nos Estados Unidos, ou em qualquer lugar onde você esteja ouvindo, em Portugal, né? Na Itália, onde estão vários nossos amigos agora, nesse momento, aqui que eu estou vendo. Então, nesse momento, eu quero mostrar para você isso. Deus está indo triste por não encontrar uma pessoa, uma nação, que quisesse que ele guardasse a palavra Master. Quando eu falo palavra máxima, estou falando todos os preceitos, como está aqui, ó, capítulo 26. A voz, número 1, 26, verso 5. A voz, mandamentos, preceitos, estatutos e leis. Cinco pontos importantes aqui, incluindo a voz de Deus. Então, o que, é que a Bíblia diz? Encontrei Davi, meu servo. Encontrei Davi, meu servo. E ele disse: guardei a tua palavra no meu coração. Aleluia. Bendito seja o nome do Senhor. Guardei a tua palavra no meu coração. E Jesus chega no capítulo 14. Ele começa a falar sobre isso. Sobre aquele que guardar a minha palavra. Eu e o Pai viremos e faremos nele morada. Aquele que guardar a minha palavra no seu coração, jamais morrerá. Eu o ressuscitarei no último dia. Então, eu não estou falando aqui de versículos, né? De versículos. Tem gente que grava versículo e vai, quando vai pegar, e fala um montão de versículos, mas não explica os versículos, né? Então, a pessoa ouve, eu ouvi um montão de versículos, mas não entendi nada, eu não sei. Eu tô até triste assim, porque eu tô com vergonha, porque eu não sei nem dois, nem três versículos. Então, não adianta nada você guardar versículos na sua mente se você não sabe o que o versículo quer dizer para você. Como eu estou acabando de explicar para vocês. Deuteronômio capítulo 33, verso 2. Deus indo embora triste, porque não encontrou uma nação na qual ele pudesse marcar com a sua palavra. E o que Deus fez? Muitas vezes você não entende por que Deus exigiu que Moisés dissesse: ah, põe aí, pega aí a cópia, a primeira cópia. Ele vem e quando ele está descendo do monte, com as duas tábuas, que ele olha o povo adorando o bezerro de ouro ali, né, ali em cima, adorando, e todo mundo adorando o bezerro de ouro. Havia um rio que passava ali. Ele quebrou aquelas pedras. E ela foi destruída. Essas pedras foram destruídas. Estas pedras, elas foram escritas pela mão de Deus. Deus que escreveu. Nela tinha o seu primeiro propósito. Nela tinha o primeiro propósito de Deus. O primeiro propósito de Deus para a sua vida é de acordo com o recurso. É aqui onde eu queria chegar. É muito importante. Nessa primeira cópia, aí que você tem aí no seu desenho, essa primeira cópia resumida, né, Moisés desceu no capítulo 24, verso 12, e no capítulo 32, verso 1 a 19, todo o propósito universal para aquela nação, deveria ser uma nação sacerdotal, foi quebrado ali, e aquele animal representado numa pedra feita por buril, foi despedaçado e o pó, né? E todo o ouro foi lançado naquele rio. Deus nem quis aquele ouro. E aqui eu digo para você, o propósito de Deus é igual aos seus recursos. E tudo que estava ligado às primeiras pedras, o primeiro propósito, estava ligado a duas coisas: aos seus recursos e à sua obediência. Aos recursos e à obediência. Todo o propósito de Deus. Deus tinha escrito ali um resumo da Master que ele queria colocar no coração. Já que o povo não quer, então vamos lá. Sobe aqui que eu vou te dar. Eu vou te dar agora um resumo da lei. Eu vou te dar o resumo da lei. E ele subiu. Já que o povo não quis, vou te dar o resumo. Em Êxodo capítulo 33, verso 1 a 19, ali estava registrado o propósito universal. Diz a Bíblia que estava escrito por dentro e por fora. Não havia lugar, ainda que houvesse o pecadinho em lugar, o dedo de Deus com fogo poderoso escreveu aquela tábua. Primeiro, tudo aquilo que nós rejeitamos a priori, e se nós nos arrependemos, Deus nos dará um novo propósito.
mas nunca será como aquele primeiro propósito. Portanto, nunca perca o primeiro propósito da sua vida. Nunca perca o primeiro propósito virgem da sua vida. Porque se você perder o primeiro propósito da sua vida, você vai ter que subir. Você vai ter que subir no monte e você vai ter que escrever. Vai ter que levar a pedra que você não levou na primeira. Porque a segunda cópia, aí está escrito, são novas tábuas escritas por Moisés. Deus nas mãos de Moisés, claro. Deus escrevendo através das mãos de Moisés. Agora, não foi unicamente Deus escrevendo. Não foi o resumo da palavra master, que é a primeira cópia. Não, agora é um resumo da primeira cópia. Vou repetir para você entender. A primeira cópia é o resumo da palavra master. Ela vem com todo o propósito de Deus para a sua vida. Aí você diz, pastor Nelson, eu fiz tanta besteira na minha vida. Eu perdi o primeiro propósito. Então, se você se arrepender e disser, Deus, me dá um novo propósito, ele vai dar um resumo da primeira cópia. Né? E vai vir um pouco diferente. Ao invés de você ser sacerdote para todas as nações, você vai ser o sacerdote para sua família, o sacerdote para o seu bairro, o sacerdote para sua cidade. Ele vai diminuir. Por quê? Pergunte por quê. Por quê? Por quê? Porque os recursos que você gastou no bezerro de ouro, Deus teve que cancelar o primeiro propósito, porque o primeiro propósito necessitava do ouro que você gastou no primeiro bezerro. Todos nós, quando tropeçamos no primeiro propósito, aquele ouro não é contado mais como recursos para um segundo propósito. Por isso, nós temos que agradecer a Deus, que já perdemos o primeiro propósito, estamos no segundo propósito, agradecer a Deus pelo propósito que Ele tem nos dado. Mas esse propósito nos custa, porque nós temos que subir ao monte. Subir ao monte, veja só, subir ao monte, temos que levar o martelo, temos que levar a talhadeira, temos que escrever segundo a graça que Deus nos dá para reescrevê-lo. E cansa, porque é muito o propósito. Você acaba dizendo, ah, tá bom, já chega, isso é tudo que eu precisava. E acaba descendo o monte com uma cópia resumida da primeira cópia, que era o resumo da palavra master completa. Oh, meu amigo, mas Deus, pela sua graça, pela sua misericórdia, ainda tem dado uma segunda chance para nós. Temos dado uma segunda chance para todos nós, né? Que é um tipo da graça de Deus. É um tipo da graça de Deus. Ok, pode subir no monte, mas leva o martelo, leva o serrote, leva as ferramentas e leva a pedra também. Para que você possa escrever o que eu vou te ditar. O ditado de Deus. Então nós temos aqui, em primeiro lugar, o resumo, a palavra master que voltou com Deus. A segunda é a palavra que Moisés quebrou, as duas que ele quebrou ao pé do monte, que era o resumo da palavra master. Só Moisés ficou, só Moisés, só Abraão que experimentou e Davi. Até que o Senhor Jesus veio, no Novo Testamento. Então o Senhor Jesus foi o único que teve a palavra master completa. Absolutamente. Por quê? Porque ele está à destra de Deus. Ele era a própria palavra. Ele era o verbo. Ele era a própria palavra master de Deus. E agora, pastor, como eu posso receber a palavra master de Deus para a minha vida? Como você pode receber? Recebendo Jesus. Amando a sua palavra. Amando a sua palavra. Fazendo com que ela seja parte da sua vida 24 horas por dia. Né? Pagando o preço de tê-la. Comprando azeite àqueles que vendem azeites. Vendem azeites, para que você possa então receber essa graça de Deus. Oh, que essa unção, que essa bênção de Deus possa vir na sua vida. E você possa dizer, Deus, não importa se eu tenho que subir ao monte agora com o machado e com a marreta, eu quero que o Senhor reescreva, ainda que seja um resumo da primeira tábua, eu quero fazer alguma coisa por ti. Isto é a manifestação da graça de Deus que Ele deu aos gentios e todos aqueles que amam e aguardam a sua vinda. Amém, meus amados irmãos? Então, resumindo, nós temos aí a palavra. E terminando, aí você, vou apagar aqui para terminar esse ponto aqui, para que vocês vejam a importância dessa palavra. Deixa eu apagar isso aqui. Veja só que coisa linda é a palavra de Deus, estudar a palavra de Deus. Amém, meus irmãos? Receba isso. É uma oferta minha, gratuita, todos os dias.
Tudo isso aqui custa, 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 é muito, muito caro tudo que nós pagamos todo mês. Nós pagamos para ter a nossa plataforma de ensino, pagamos toda uma equipe que está envolvida neste exato momento agora. Você pensa que eu estou sozinho? Não, eu estou com uma equipe que está por trás de mim. Tudo isso custa caro. Se você desejar abençoar o nosso ministério aí nessa página, você vai encontrar doações nacionais e doações internacionais logo à direita da página. Clica aí e faz daí um gasofilácio. Lança aí uma semente para que quando a chuva venha, encontre a tua semente debaixo da terra. Lance essa semente em terra fértil. E eu sou uma terra fértil. Se você lançar sua semente em mim, no meu ministério, você verá o crescimento que você vai ter na sua vida e no seu ministério. São mais de 40 mil alunos graduados na nossa escola que estão fazendo a obra de Deus ao redor do mundo inteiro. Seja um deles, amém? Então eu vou fazer o desenho final, vamos para a última palavra agora. Olha só aqui, veja só, nós temos o número 1, a palavra master. Nós temos a primeira cópia, nós temos a segunda cópia. A primeira cópia e a segunda cópia. A primeira cópia foi quebrada, então Moisés teve que subir, levar a marreta, levar a pedra e teve que escrever. Ele mesmo teve que escrever. Ele teve que escrever. Então nós temos aqui. Ok? Então, aí depois o Senhor disse, o que, que eu faço agora com essa pedra? Esta pedra você faça uma arca. Faça uma arca. Né? Põe os querubins e coloque estas pedras lá dentro. Por quê? Para mostrar que aquilo que era para o coração do homem, o coração do homem era para ser a arca. Até que eu encontre alguém que eu possa colocar lá dentro a palavra master. E a primeira pessoa que foi Jesus. E Jesus abriu a porta para você e para mim. Abriu o coração para que essa palavra entre no seu coração. Eu já recebi esta palavra. Ele não voltará do Sinai, do meu coração, não irá para Seir, não irá para as montanhas de Seir, nem irá para a montanha de Bazan, porque ela ficará no meu coração. E eu quero que você faça esse voto com Deus agora. Qual é o seu segredo, Pastor Nelson? É a palavra master. Este é o segredo. É a palavra master. Eu posso, pela misericórdia de Deus, pela misericórdia absoluta de Deus, explicar a sua palavra, desde Gênesis capítulo 1 até Apocalipse capítulo 22, nos seus últimos versículos. Todos esses versículos, o Senhor abriu a minha mente, abriu o meu coração. Por isso que eu estou aqui parado diante de vocês, explicando a palavra. Um dia o Tony estava trabalhando na Bíblia na minha casa. Ele ficava todos, segunda, sexta, ele, o Fábio, o pastor Josué, trabalhando na Bíblia, fazendo essa versão e também as Bíblias Ômega e as Bíblias Alfa e também a Santa Bíblia. Então, um dia, na madrugada, eles estavam muito, muito zangados, porque ele e o Fábio Feu, eles queriam encontrar um versículo que eu não pudesse explicar. E um dia, na madrugada, o Tony, pastor, o senhor está aí. Pois é, esse versículo o senhor não vai poder explicar. Eu lembro até o dia de hoje. Ele e o Fábio levaram uma surra naquela madrugada. Foi uma benção que ele disse lá. Vocês não podem desprezar o pavio que fumega, né? Nem a cana quebrada. O que era isso? Qual era a explicação disso aí? Obrigado, Tony. Obrigado, Fábio. Obrigado, pastor Josué. Vocês deram muito de vocês para esta obra. Muito obrigado, Eduardo. Eduardo também. Custódio, obrigado. Obrigado pelo carinho de vocês todos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Que a bênção do Senhor, vou orar por todos vocês. Que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, a consolação do Pai, do Espírito Santo, permaneça convosco, porque você aguarda a volta do Senhor Jesus. Entre no Projeto 99, faça parte dele. Não perca esse curso de Apocalipse. Vai ser uma bênção muito grande. Aí está, meujesus.com.br/Apocalipse.
Entre, inscreva-se. Você vai ter direito ao seu certificado e também vai ter o privilégio de assistir as aulas ao vivo. Será ao vivo. Domingo, dia 26, até o dia 30. Domingo, dia 26, será aberto para todos. Vai ser domingo de manhã. E as outras aulas vão ser às 8 horas. Vão ser às 8 horas. As aulas vão ser às 8 horas, horário de Brasília, de segunda até quinta-feira. Que o Senhor, em Cristo, te abençoe. Não se esqueça, mais uma vez, quero anunciar, já anunciei no início da aula, o pacote completo, que eu estou dando em promoção por menos da metade do preço. Que Deus abençoe, um abraço. Obrigado pela sua audiência. Obrigado.